O fogo, o brilhante convidado, vem dos deuses, mas nós temos que construir a lareira para o segurar. Esta união da chama e do seu recipiente tem sido a imagem da casa ao longo dos tempos. Lareira e casa, dizemos nós. O fogo ardente na lareira é o símbolo para o centro da vida, da família, da comunidade e da nação. Embora já não dependamos dele como anteriormente para obter calor, luz e para cozinhar alimentos. Esta longa experiência com o fogo da lareira deixou uma marca que é mais do que uma memória da estrutura física da lareira. Concretamente, a lareira mudou da primitiva laje de pedra ou da cova de argila no centro da caverna ou de uma habitação de uma única divisão, deslocando-se na era medieval para a parede da casa, e desde o século XVI passou a incluir uma grelha. A estrutura de uma lareira muda, mas o seu espírito permanece quando os membros mais chegados da família se reúnem em redor de centros vivos, a mesa das festividades ou até um jogo de futebol na televisão. Ao longo dos milênios, o fogo da madeira a arder na lareira exigia constante atenção de alguém, o que deu origem ao sentido de espírito da lareira, algo que preside as reuniões da família ou da comunidade, servindo de mediador e integrando as diferenças dos seus membros, que com paciência e devoção prepara e protege a reunião. Este espírito representava a santidade que deve ser encontrada nas coisas mais vulgares e familiares. Tradicionalmente, era vista como feminina, e ainda mais como a deusa grega Héstia, cujas origens são tão arcaicas que ela não era normalmente imaginada numa forma humana, mas como a própria lareira. Este espírito, que expressa a continuidade e a estabilidade do grupo centrado, grande ou pequeno, recebia grande devoção religiosa por parte dos gregos e numa forma relacionada com Vesta pelos romanos. Héstia recebia sempre as primeiras e as últimas orações e sacrifícios em qualquer ocasião, mesmo com precedência sobre o grande Zeus. A lareira, na forma de um altar cheio de fogo, era o centro de cada cidade grega, o local da cerimônia cívica. A lareira de Héstia era vista como sendo o centro ardente do planeta e do universo. Mas individualmente, o espírito da lareira é invocado acedendo ao centro psíquico da própria pessoa, estando este ligado a muitas lareiras, como as origens familiares, comunitárias, regionais e nacionais da pessoa. Estas formam uma camada do centro. Outras surgem com paciente dedicação nos sonhos, vozes e incitações interiores, que conduzem ao saber e ao tornar-se o que a pessoa é. Ligado a este centro interno, a pessoa sente-se em casa e não desajustada, em equilíbrio e não descentrada, descontraída e não incapaz de assentar. A paixão e o espírito podem então incendiar-se em criatividade. Eles não saltam para consumir a casa. O caos do exterior não os invadirá nem contaminará. Eles são protegidos e apoiados pela consciência, pela lareira vigilante.